desejar um feliz ano novo pra vocês. Ah, galera, já vou deixando seu like, se inscrevendo no meu canal caso você não seja inscrito. E também não esqueça de ativar o sininho das notificações pra não perder nenhuma novidade. Então, bora lá pro vídeo. Galerinha, eu vim aqui desejar pra vocês um feliz ano novo, que tenha muita paz, saúde, muito amor e que tenha muitas brincadeiras super divertidas. Também quero agradecer aos mais de 150 mil amiguinhos que eu consegui no YouTube. Vocês são demais, muito obrigada. Isso mesmo, galerinha. E a mamãe da Duda e o papai da Duda tá aqui também para agradecer a vocês todo o carinho, todas as mensagens de carinho que vocês mandam pra gente, pra Duda principalmente, mas acaba respingando do papai e da mamãe da Duda, que vocês mandam mensagens pra gente também. Queremos desejar a vocês um ano novo de muita paz, muita saúde, muito sucesso para vocês e para a família de vocês. E que vocês continuem ligadinhos com a gente durante esse ano de 2017 todinho, que vai ter muitas coisas legais aqui no canal da Duda. É isso. Então, feliz ano novo para vocês, para o papai de vocês, para a mamãe, para a família toda. A gente agradece muito o carinho. A gente observa o carinho de vocês com a Duda, até nas ruas mesmo. Pra gente é tudo uma novidade. E assim ela fica muito feliz. Então, se vocês encontrarem a Duda na rua, pode falar com ela, pode falar com a gente, que ela adora. A gente tá muito feliz. Esse ano, espero que a gente possa botar vários vídeos e também fazer com que vocês fiquem, sejam felizes também, que vocês curtam os vídeos, que vocês se divirtam. Porque é pra isso. Ela adora fazer. Ela adora gravar vídeos pra vocês. E obrigado pelos comentários. É isso, feliz ano novo. E agora a gente tem o Paçoquinha também aqui no canal, né, Paçoca? Fala assim, feliz ano novo, galerinha! Feliz ano novo! Galerinha, se você não viu meus vídeos com o Paçoca, vai estar aqui. E a gente vai deixar agora algumas fotinhas de algumas seguidoras que encontraram a Duda na rua. E para como uma forma de agradecimento a todas vocês e ela representando a todos os seguidores da Duda, nós vamos deixar algumas fotinhas de algumas seguidoras agora. Beijo, feliz ano novo! Não tava gravando. Se você não é inscrito no canal, clique na foto para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique na miniatura.